Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E vamos de Martha's Doll, joguinho de terror. Não sei do que se trata, então só fui. Ixi, tá, tem um bagulho ali. É uma demo, aliás. Ah, foda-se, eu não vou ler isso. Finally, I'm inside Martha's house. Tô dentro da casa de Martha, ok. Examinar. Olha só, cheguei, não chego porra nenhuma. Peguei uma câmera. Como que eu uso? Ih, que da hora, velho. Ó, que da hora o... Sim, ok. Gente, mas já começa assim. Eu só comecei. Tudo bem? O boneco tava olhando pro lado. Que boneco? Esse boneco? Quem essa pessoa tá... Gente, a bateria tá acabando ali, porra. Pô, mas calma aí. Mano, eu não sabia. Tava acabando a bateria. Tem bateria? Amigo, tá tudo bem? O que que é isso? Ah, agora ele parou. Enfim, né? Tá bom. Eu não consigo abrir. Parece que alguém tava vivendo aqui nessa casa. Sim, com certeza. Eu não tenho dúvidas que alguém tava morando aqui, né, porra? É bateria em algum lugar? Eu não consigo correr. Opa. Aqui, uma bateria, porra. Nossa, eu nem vi como eu uso a bateria. Vai dar susto pra caralho. Entendi. Lockpick. Eu não examinei a lockpick, eu preciso examinar. Então, 4 lockpick? Bom, entendi. Como que eu boto combina? Foi? Nossa, mas que pesadelo, viu? Calma aí, deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui. Tem porra nenhuma. Ah, tá, é isso aqui, porra. Nossa senhora, velho. Eu tentando descobrir de onde veio a porra do barulho. Era do teto. Eu tô com medo. Não vou mentir. Eu tô meio assustadinha. Vou falar dessa bateria aí. Que merda. Eu peguei uma chave pequena de um quarto. Isso é um quarto de criança? Eu não lembro se ela teve criança. Nossa, você não lembra quem sou eu. O que você acha que eu sou? A bateria... Velho, essa bateria acaba pra... Achei, ué. Não é esse aqui? Ah, tá. É pra... É uma chave de cozinha. Tava escrito ali embaixo. E aí, menininho? Tá bom, desculpa, eu não queria ser inconveniente. Abri, bateria, pega. Aí combina, boa. Como que eu usei? Papel. Ah, tá. Entendi. Lê. Calma, deixa eu tirar isso aqui. Frankie é meu boneco favorito. Ele é o guardião da minha casa. Eu fiz ele desde que eu era jovem, né? É criança, sei lá. Ele é engraçado. Eu amo brincar de esconde-esconde com ele. Mas quando ele ficar bravo, ele é um monstro. Tá maluco, Frankie? Vai se fuder, mano. Frankie. Susto, caralho. Vai dar susto. Ai, deu susto mesmo. Vai se fuder, porra. Cara, eu já tava preparada. Foda-se. Filha de uma puta. Nossa, velho. Eu tava preparada mesmo, mas eu me assustei pra porra, mano. Vai tomar no cu, cara. E agora, o que eu faço? Que porra de música é essa, velho? Como foi que eu sou arrombar disso? Ficou minha rola, caralho. Bom, gente, eu não sei mais o que fazer. Essa porta tá trancada. Opa, calma aí que a bateria acabou. Calma aí, Frank, só um segundinho, por favor. Cara, você é um anjo, filho da puta. Amigo, o que é que você acha de meter o pé? Ele não quer meter o pé. Preciso encontrar a chave. Irmão, eu já olhei em tudo que é lugar, eu não encontrei essa chave. Só achei a chave da cozinha lá. Agora você quer exigir de mim achar uma chave de uma casa que eu não sei que casa é essa. Cara, não tem chave em mais nenhum lugar, Frank. Enquanto essa chave tá enfiada no meu rabo. Vai virar de sol. Só que ao invés de eu abrir meu olho, eu vou esquecer. E a bateria do meu bagulho que acabou? Ah, tá. Mano, que... Oh, na moral. A chave tava atrás do bagulho, mano. Imagina se eu não olho isso aqui, né, Frank? Vai me assustar de novo? A chave é lá de cima agora, né? Mas acabou minha bateria. Tô sem bateria, gente. Caralho, tô com medo. Abre. Oi. Caralho, Frank. Que da hora, velho. She was making a load of dolls. Ela tava fazendo uma cacetada de boneco. É, tava assim. Opa, papel. Por que que você pega essa porra ao contrário, velho? Facas. Essa faca se foda. Tem bateria aqui? Bateria? Tem alguém aqui? Não? Mesmo. Antes de abrir essa porra aqui, vou ver se tem bateria, né? Sim, tem bateria. Eu acho que não tem bateria, gente. Ah, tá. Facas. Tá bom, uma faca tem... 1, 2, 1, 4. 1, 2, 1, 4. Ou é 4? Ah, não. É 1, 3, 1, 4, porra. 1, 3.
A mãe tá uma, a mãe sabe demais, cara. Que isso? Chave da... Ai, vai dar susto. Não, chave do porão. Acabou ainda? Tem bateria em algum lugar? Gente, não tem bateria e eu tô sem bateria na minha câmera, caralho. Go out! You are not welcome here! O que você falou pra mim? O que você falou pra mim, irmão? O que você falou, irmão? O que você falou? Eu acho que ele falou não volte mais aqui, só que eu não ouvi o outro. Então, me desculpe, meu inglês é péssimo, tá? Só sei ler mesmo, me perdoam, não. Caralho, que... Hey, Frankie! Are you Frankie? Caralho, Frankie, filha da puta! Caralho, Frank, filha da puta, mano. Obrigado por jogar a demo. Bota na lista de desejo da Steam. Espero pela versão completa. Caralho, Frank. Filha da puta, mano. Pô, que tipo de pessoa tem um porão desse jeito, hein, velho? Bom, gente, mas é isso, mano. Espero que vocês tenham curtido. Muito obrigado pelo seu gostei, pela sua inscrição. Comenta aqui embaixo o que acharam. Eu amei, eu amei. A voz do carinha ali no final. Mano, muito bom, mano. Muito bom. É isso, gente. Muito obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. E é isso. Beijão e tchau.